Tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal. Esse vídeo eu vou falar sobre os refugiados, o que está acontecendo com eles no Japão. Mas antes eu vou pedir você para se inscrever aqui no canal, deixa seu like nesse vídeo para que o YouTube envie os novos vídeos para você. Gente, olha, estão preocupados com a propagação, com a lei de refugiados, controle da imigração e reconhecimento de refugiado que permite a deportação dos filhos dos refugiados que vieram pequeno e que nascem no Japão. O primeiro-ministro está preocupado porque está aumentando a violência no Japão. Então vai ser assim, os crianças vai, os pais quiser fica para trabalhar. É casa saqueada, é estupro, crianças raptadas, como invasão domiciliar. Violência, muitos jogos de azar. Aqui está aumentando jogos de azar. Japão não era disso. É assassinato, muito assassinato acontecendo com os estrangeiros, como com os japoneses. Acontecendo furto. Antes as lojas no Japão ficava tudo fora. Agora está perigoso porque eles pegam e vai embora na cara de pau. Coisa que não faziam, coisa que japonês não tinha esse hábito, né? Agora aumentou a violência no Japão. E a prostituição que aumentou muito com os estrangeiros. Tem muitos estrangeiros se envolvendo aí na prostituição. Muitos já foram deportados, né? E continua crescendo. Então o Japão quer acabar com isso. Então as crianças que vieram pequeno, que hoje está com 20 anos, 21 anos. Está aí violência. Isso tudo será que também não é a criação dos pais? Porque você vê pelo Japão, né? Um país que não tem essa violência e os filhos dos estrangeiros, desses refugiados, se envolvendo. Chegaram no Japão com 8 anos, 5 anos, 9, 10 anos. Está aí adolescente, jovem, com 20, 21 anos, 22 anos, na violência. Teve uma entrevista com um rapazinho chamado Alan, universitário do quarto ano da província de Saitama. Ele é da Turquia. Ele chegou no Japão com 9 anos de idade. Hoje ele está com 21 anos. Está no quarto ano universitário. Triste, preocupado, ele quer ficar no Japão, quer terminar o estudo dele, quer ser um doutor. Ele nunca fez nada para prejudicar ninguém. É um estudioso, sabe falar japonês bem, né? E vai ter que ir embora, vai ter que ser deportado. Esse rapazinho, o Alan, ele quer se formar no Japão, quer trabalhar. E agora está preocupado, os pais estão preocupados, estão ansiosos. Mãe dele está com depressão, preocupada. Aí vai o filho e eles ficam. E o Japão já avisou. Os pais que não concordarem com os filhos lá, eles vão também. As crianças que estão no Japão, que não têm status de residência, vai ter que ser deportado. As crianças que estão no Japão, que não têm status de residência, eles vão enviar, né, com seus parentes, que está espalhado por aí, né? O Japão, ele descobre, ele verifica. Esses refugiados têm familiares espalhados por aí que pode ajudar. Acontecendo com os estrangeiros, aí vai o filho e eles ficam. E o Japão já avisou. Os pais que não concordarem com os filhos lá, eles vão também. Então, gente, é isso. Eu vou ficar por aqui. Tchau e até o próximo vídeo.